Os santos são sinais da presença do ressuscitado na história. Hoje, dia 17 de fevereiro, celebramos os 7 fundadores dos Servitas. Nossos santos de hoje nasceram, viveram em Florença, na Itália, durante o século XIII. Desde o começo do século XIII havia, na Itália, um grande relaxamento da fé cristã. Era a época da ascensão de uma nova aristocracia, da classe dos comerciantes, que iam se empolgando com o luxo, com os prazeres, com o poder, com o ter desse mundo. E nessa época, os jovens, especialmente das famílias mais ricas, tinham uma vida muito marcada pela devassidão, pela imoralidade, pelo vazio. E foi nesse contexto que Deus suscitou vocações muito providenciais para a vida da igreja. Foi nesse contexto que surgiu a vocação de São Francisco de Assis, de São Domingos de Gusmão, de Santa Clara, de tantos outros. Entre esses estavam 7 jovens muito inconformados com os luxos e com o vazio dessa época. Eles todos eram de famílias ricas da Itália, da região de Florença, e os nomes deles eram Aleixo Falconieri, Bonfilho Monardi, Amadio de Amadei, Bonaiuto Manetti, Ugocio de Ugocione, Maneto Dantella e Sostenio de Sostene. Esses 7 jovens passaram a se reunir muito frequentemente para oração, costumavam gastar várias horas, especialmente cantando cânticos de louvor em honra à Virgem Maria. Num desses momentos de oração, enquanto eles cantavam a Virgem Maria, mais precisamente no dia 15 de agosto de 1233, solenidade da Assunção da Virgem, eles, enquanto rezavam, viram a imagem de Nossa Senhora se mexer. Mas aquilo parou, eles acharam estranho, pararam de rezar, conversaram entre si, depois retomaram a oração e depois, voltando para casa, enquanto eles atravessavam a ponte, a Virgem Maria apareceu a eles vestida de luto e chorava. Segundo ela, o motivo do seu choro era que a guerra civil, que já durava 18 anos em Florença, não acabava. E a Virgem Maria sofria porque percebia que os seus filhos estavam no caminho de perdição. A partir disso tudo, os 7 jovens ficaram, claro, muito tocados, decidiram juntos abandonar tudo o que tinham, deixar suas casas, suas famílias, e passaram a ter uma vida em comum, dedicando-se inteiramente à oração e à caridade para com os pobres. A vida deles era marcada por uma grande fraternidade, eles tinham uma grande alegria, um grande despojamento em estar juntos. A vida deles também era muito marcada pela pobreza, pela humildade, pela caridade com os mais sofredores. E foi crescendo no coração deles o desejo de formar oficialmente uma família religiosa. Então eles procuraram um bispo de Florença, o bispo gostou muito deles. O bispo havia sido monge anteriormente e tinha um grande amor pela vida consagrada religiosa. Então o bispo decidiu doar aos 7 jovens um terreno que ficava num monte chamado Monte Cenário, a mais ou menos 18 quilômetros da cidade de Florença, ou seja, num local mais reservado, bem propício ao silêncio e à oração. Então os 7 jovens foram para lá e eles deram início à sua vida em comum com o nome de Companhia de Nossa Senhora das Dores. Isso porque a espiritualidade da Virgem Maria das Dores, aos pés junto da cruz, se unindo intimamente à paixão de Jesus, estava no núcleo do carisma e da espiritualidade deles. Eles adotaram o hábito preto em referência às vestes de luto que a Virgem Maria vestia quando se apresentou a eles. Eles passaram então a viver ali reclusos na maior parte do tempo, em espírito de profunda oração, em penitência. Uma vez por semana eles costumavam sair dali e rezar numa capela dedicada à Virgem da Anunciação, que ficava bem perto já da cidade de Florença. Nesse momento, eles costumavam mendigar pelos pobres, pelos enfermos, pelas pessoas necessitadas em geral. Então eles iam pelas estradas pedindo dinheiro para as pessoas e praticamente tudo aquilo que eles conseguiam arrecadar, eles distribuíam para as pessoas mais pobres. Numa dessas situações em que eles estavam distribuindo comida para as pessoas pobres, um menino pobre se aproximou deles e perguntou:
vocês são os servos de Maria? Nisso, eles viram um grande sinal e perceberam que o nome deles estava ligado às palavras proféticas daquela criança. Então, eles decidiram que passariam a ser chamados de Ordem dos Servos de Maria, ou simplesmente de Servitas. Adotaram as regras de Santo Agostinho como um parâmetro de vida consagrada e religiosa, receberam grande apoio das autoridades religiosas, principalmente do Bispo de Florença. A partir do apoio do Bispo de Florença, eles também tiveram muito respaldo das autoridades civis para fazer o seu trabalho de cuidado com os pobres, de vida reclusa. E depois eles conseguiram transformar a capelinha em que eles costumavam rezar, dedicada à Virgem da Anunciação, em um grande santuário dedicado à Nossa Senhora das Dores, que acabou se tornando um dos santuários marianos mais visitados no mundo. Um santuário imponente que realmente honrava a Virgem das Dores. Dos 7 jovens, 6 acabaram se tornando padres, foram ordenados. Somente Santo Aleixo decidiu não ser ordenado porque não se achava indigno. A partir do trabalho incansável, da oferta de vida desses 7 primeiros jovens, outros foram se unindo a eles e a ordem foi se espalhando por vários países até chegar ao Brasil. Chegou no Brasil em São Paulo, em Santa Catarina e também no Acre, onde até hoje os servitas estão presentes. Os 7 fundadores da Ordem dos Servos de Maria foram canonizados no ano de 1888 pelo Papa Leão XIII. A data litúrgica em comemoração a eles ficou sendo o dia 17 de fevereiro, porque corresponde ao dia do falecimento do último deles. O último que faleceu foi exatamente Santo Aleixo, o único que não foi ordenado sacerdote, que morreu já com 110 anos de idade. Nos esperemos na audácia, no zelo, no fervor espiritual desses 7 jovens que marcaram a história da evangelização na Itália, pelo seu despojamento, pela sua confiança em Deus, pelo grande amor que eles tinham à Nossa Senhora das Dores e, a partir do contato com ela, o grande amor que eles tinham pela oração, pelo silêncio, pelo serviço aos pobres, pela penitência ofertada pela salvação das almas, para que eles se unissem mais perfeitamente ao sacrifício redentor de Cristo. Nos inspiremos para que nós também aprendamos com a Virgem Pietá, Nossa Senhora das Dores, a amar Jesus crucificado como ele merece ser amado, especialmente nos irmãos mais sofredores e mais abandonados. 7 santos fundadores dos Servitas, rogai por nós.